Oi pessoal, vocês sabem que dia é hoje? Hoje é o dia da pizza. Então hoje eu vou preparar uma pizza. Primeiro eu vou fazer a massa e depois eu vou fazer o recheio e depois eu vou botar a sal. A massa da pizza tem que pegar o liquidificador e depois 2 ovos. Deixa aqui, pronto. Aí tem que colocar os ovos aqui. Tá muito alto, né? Colocar aqui os 2 ovos. A gente acrescenta 4 colheres de manteiga ou de margarina. Eu vou colocar margarina. Meu Deus, quanta colher. Meu Deus. Meu Deus! Eu quero meu dedo. E eu acho que ele vai cair. Dos 2 ovos e das 4 colheres de margarina, eu vou colocar uma xícara de leite. Uma xícara. Vai cair. Vai cair leite. Vai cair. Vai cair. Nós vamos acrescentar agora 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Agora mais uma. Todos esses ingredientes. Uma pitada de sal. De todos os ingredientes, eu vou bater no liquidificador. Agora para, dá uma mexidinha, porque às vezes a massa fica meio dura. Meio dura mesmo. Ter uma colher de sopa de fermento em pó. Botar o fermento, vamos mexer um pouco. Processo, nós vamos colocar a massa na forma, mas antes nós vamos juntar. Vamos pegar um guardanapo, passar manteiga, passando manteiga, e despejar a massa, mas não muito porque ela cresce bastante. Vamos espalhando. Depois de espalhar tudo a massa mais fininho, não muito grosso, a pré-aquecido
Depois eu conto o resto. Conta a nossa